Today's Planet Earth, Our Loving Home, will be presented in Portuguese, with subtitles in Arabic, Alsacian or Vietnamese, Chinese, English, French, German, Indonesian, Japanese, Korean, Malay, Persian, Portuguese, Russian, Spanish, and Thai. Olá, amigos de consciência ecológica e bem-vindos ao planeta Terra, nosso amado lar, apresentando o Greenpeace Brasil, uma filial do grupo de conservação global sem fins lucrativos Greenpeace, que busca soluções ecológicas para problemas ambientais em todo o mundo. O ecossistema oceânico global está agora sob ameaças sem precedentes. Recente pesquisa conduzida pelo Dr. Boris Worm, da Universidade Dalhousie, em Halifax, Nova Escócia, Canadá, indica que até metade das espécies oceânicas desapareceram devido à pesca excessiva. Ao mesmo tempo, a poluição ambiental e o aquecimento global também estão causando um enorme estrago às espécies oceânicas, resultando em branqueamento de corais em grande escala e rápido aumento das zonas mortas oceânicas. De acordo com um recente estudo feito pelo Instituto de Ciência Marinha de Virgínia, Estados Unidos, havia mais de 400 zonas mortas desconhecidas nas águas costeiras mundiais em 2008, com só 49 zonas na década de 1960. Por décadas, o Greenpeace tem promovido a consciência pública sobre salvaguardar nossos oceanos e preciosas espécies marinhas como baleias, através de uma variedade de modos, incluindo filmes. No programa de hoje, gentilmente os convidamos a ver trechos de um documentário sobre o estado dos oceanos próximos ao Brasil, intitulado O Mar é Nosso, produzido pelo Greenpeace Brasil. O oceano, por mais imenso que possa ser quando medido na escala humana, é apenas uma tênue camada de água cobrindo a maior parte de nosso planeta. Um mundo bastante pequeno, na verdade, extremamente frágil e à nossa mercê. Jacques-Yves Cousteau. Meu bisavô disse para o meu avô, que disse para o meu pai, que disse para mim: filho, esse mar é seu. Pescando aí, nada te faltará. Foi muito triste descobrir que eles estavam errados. O peixe acabou. Ainda bem que meu pai não viveu para ver a gente tendo que deixar nossa ilha, para ver seus filhos, sobrinhos e netos tendo que trabalhar como caseiro. E eu, mesmo sem ser estudado, fui aprendendo. Aprendi que 3/4 de nosso planeta são cobertos pelos oceanos. E foi no fundo do mar que surgiu toda a vida na Terra. Os cientistas que frequentam o navio de pesquisa em que eu trabalho me ensinaram muitas coisas sobre a fauna marinha. Eita, marzão! O homem depende de você desde os tempos ancestrais. E produz 50% do ar que respiramos. Quer dizer, a cada 2 respiradas que damos, uma vem do mar. Agora, se é verdade que o mar é o pulmão do mundo, então parece que nós estamos doentes. As maiores ameaças aos oceanos são o aquecimento global, a
a pesca excessiva e a falta de áreas marinhas protegidas. Isso sem falar da poluição, da falta de consciência ecológica dos cidadãos, da especulação imobiliária no litoral. E o pior, menos de 1% do nosso litoral é coberto por áreas marinhas protegidas. Se tem peixe, tem, mas o mar vai ficar sem peixe logo, se a gente não tomar providências. Eu mergulho nessas águas do nosso litoral há mais de 30 anos, desde os 7, 8 anos de idade. E hoje a gente vê muito menos peixe do que via antigamente. Na realidade, a gente tem no imaginário coletivo da sociedade e no discurso de alguns políticos de que o nosso litoral enorme, de 8 mil e tantos quilômetros de costa, seria altamente produtivo e a gente deveria estar dobrando a nossa produção pesqueira. Isso não é verdade. Eu acho que o que está de diferente, o que nós estamos sentindo nesse momento, é que esse aumento de temperatura está acontecendo muito rápido. E como ele é muito rápido, a natureza não está tendo tempo de se ajustar. A doutora Ilana Weiner é professora do Instituto Oceanográfico da USP e estuda as mudanças climáticas. Ela explica o que é o aquecimento global. Como a gente tem a atmosfera, ela funciona como um cobertor, aprisionando o calor. Isso é o que a gente chama do efeito estufa natural, uma espécie de aprisionamento de calor. Agora, com o desenvolvimento da tecnologia, o aumento da industrialização, o fato que a gente tem mais fábricas, mais indústrias, o que acontece? Existe muito gás indo para a atmosfera. Então, a gente está aumentando a espessura desse cobertor, ou seja, a gente está aprisionando mais calor. Então, o aquecimento global é exatamente esse calor aprisionado que está aumentando a temperatura do planeta. Esse aquecimento não ocorre por igual no mundo todo. Ele é mais perceptível nas regiões polares, onde acelera o degelo e, consequentemente, aumenta o nível do mar no mundo inteiro. Em poucas décadas, serão afetadas tanto as cidades litorâneas quanto o ecossistema marinho como um todo. Muitos continuam com práticas absurdas, como a pesca de arrasto. O Gilberto Salles é um oceanógrafo que conhece de perto a realidade da pesca e estuda medidas para proteger espécies marinhas ameaçadas de extinção. Esse trabalho é muito importante, porque a frota não captura apenas espécies com valor comercial. Animais como tartarugas, aves, mamíferos e algumas espécies de tubarão são capturadas sem querer. Um pouco mais de 80% dos estoques comercialmente explorados, estão sobreexplotados, estão entrando em colapso. Alguns estoques, como por exemplo a lagosta, está em colapso há bastante tempo já. A frota aumentou de 3 a 5 vezes nas últimas décadas em algumas pescarias e os estoques pesqueiros não suportam mais esse nível de exploração. Graças ao Parque Nacional Marinho, até hoje tem peixe em volta dos abrolhos. O nome do lugar vem dos antigos navegadores portugueses, que diziam: quando cá estiveres, abra os olhos. Eles se referiam aos perigosos cabeços de coral que já afundaram muitos barcos. Mas hoje, penso que abrolhos também é um alerta para deixarmos nossos olhos bem abertos, pois ainda há ameaças à região e não podemos deixar que suas belezas sejam destruídas. Quando retornarmos, apresentaremos mais trechos desse importante documentário do Greenpeace Brasil. Por favor, sigam em sintonia na Supreme Master Television. Bem-vindos de volta ao Planeta Terra, nosso amado lar na Supreme Master Television. O programa de hoje apresenta trechos do documentário de conservação marinha O Mar é Nosso, produzido pelo Greenpeace Brasil.
acho que as áreas marinhas protegidas são importantes tanto para os animais marinhos quanto para os seres humanos. Para os animais porque oferece condições para eles se reproduzirem sem sofrer a pressão da pesca. E para nós humanos, porque essas áreas permitem o estudo científico e a visita. O Lawrence Waba é aquele mergulhador que ficou conhecido por seus mergulhos com tubarões. Ele é documentarista de natureza e, para encontrar os animais que precisa filmar, já visitou áreas marinhas protegidas no mundo todo. O lugar que mudou minha vida se chama Atol das Rocas e fica a 144 milhas náuticas a leste e nordeste de Natal. Rocas é uma reserva biológica, um paraíso fechado apenas para pesquisa científica e para os animais. Uma vez, o mestre de um barco pesqueiro que eu estava trabalhando passou ao largo do atol e disse que de noite a gente ia pescar lá. Não gostei da ideia. Eu acho covardia sair escondido para pegar uma coisa que não é nossa. Naquele tempo, eu já tinha descoberto a diferença entre o que é certo e o que é errado. O mar estava bravo, pacas, e eu não pude acreditar quando um bote de fiscalização enfrentou a arrebentação para ir atrás de nós. Aí a gente correu. E quando chegamos em terra, eu resolvi abandonar de vez a pesca. Por sorte, um camarada me arrumou um trabalho com turismo de mergulho em Fernando de Noronha. Alguns anos depois, tive a chance de voltar ao atol, levando o pessoal do governo e da Unesco. Eles decretaram Rocas Patrimônio da Humanidade. Além de criar novas áreas protegidas, precisamos cuidar melhor das existentes. Como eu ia dizendo ainda agora, trabalhei 4 anos em Fernando de Noronha. Aprendi a mergulhar e a ouvir os animais cara a cara. Nós nos preocupamos com o uso de recursos, mas não nos preocupamos com a conservação dos oceanos, que é uma coisa talvez mais importante do que a utilização dos recursos. Para garantir que esses recursos não se esgotem, nós, pessoas comuns, temos que agir de forma coletiva e individual. Coletivamente, podemos pressionar pela criação de uma política nacional de oceanos que se comprometa com o uso sustentável de nosso mar. Pensem, meditem nos problemas do oceano. Sabe, as soluções são tão simples que só dependem de cada um de nós. Às vezes, a gente fica pensando em mudar o mundo, mas acaba desanimando diante do tamanho da tarefa. Só que a gente começa grandes mudanças em pequenos atos. Se a gente respeitar o meio ambiente, a gente já está dando um grande passo. Não fazer na praia aquilo que você não faz na sua casa. Se cada um fizer sua parte, já está contribuindo com o todo. Para combater o aquecimento global, devemos economizar energia, água e diminuir a emissão de gases do efeito estufa. O planeta está se transformando e nós somos componentes, atores ativos nessa transformação. Todas as pessoas, independente de onde vivem, cidades grandes, capitais, elas têm imensa responsabilidade, todos nós. E para ajudar a aumentar o número de áreas marinhas protegidas, devemos estar atentos às informações e movimentos para a criação de novos parques, reservas e áreas de proteção ambiental. A gente, governo, também precisa de uma demanda da sociedade. Por exemplo, lá na minha Ilha Bela, foi criada uma pequena área marinha protegida, no Ilhote das Cabras, a 200 metros da praia.
Em menos de uma década, sem sofrer nenhum tipo de pesca, o local passou a abrigar uma fauna exuberante, com peixes cada vez mais raros no litoral sudeste, como garoupas e robalos. Quando o meio ambiente é bem cuidado, a resposta é imediata. Que todos se engajem nessas ações de preservação dos oceanos, participem de ações realizadas pelo Greenpeace, manifestos, para que se sintam atores e responsáveis pelos oceanos. Pois é. Depois de tanto navegar, eu descobri que, ao contrário do que os antigos diziam, o mar não é nosso, não. Nós é que somos do mar, porque é dele que depende a nossa sobrevivência. Sinceramente, agradecemos o Greenpeace Brasil por seu expressivo trabalho no campo de conservação oceânica e por elevar a consciência pública sobre as necessidades de salvaguardar nossos mares. Que todos os humanos sigam um estilo de vida orgânico, vegano, para imediatamente preservar a vida marinha e deter o aquecimento global. Para mais detalhes sobre o Greenpeace Brasil, por favor, visitem www.greenpeace.org/brasil. Obrigada por sua gentil companhia na edição de hoje de Planeta Terra, nosso amado lar. A seguir, vem entretenimento iluminador, após notícias de destaque. Que vocês sejam envolvidos pelo amor e pela luz do céu. Thank you for a kind company on today's edition of Planet Earth, our loving home. Up next is enlightening entertainment after noteworthy news. May you be embraced by the love and light of heaven. For more details, please visit www.suprememastertv.com/PE.